A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. O governo decidiu nesta quarta-feira desligar as usinas térmicas com custo de geração acima de R$ 420 por megawatt-hora. A decisão foi permitir que, a partir do mês que vem, seja adotada a bandeira amarela no sistema de bandeiras tarifárias, o que significa acréscimo de R$ 1,50 a cada 100 kWh consumidos. Atualmente, a bandeira aplicada é a vermelha, no patamar 1, com acréscimo de R$ 3,00 a cada 100 kWh. A decisão foi tomada após análise do comitê de que a situação dos reservatórios hidrelétricos está mais favorável. De acordo com dados do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, o nível dos reservatórios do subsistema Sudeste-Centro-Oeste, que é responsável por cerca de 70% do armazenamento de água para a geração de energia no país, está atualmente com 45%. Em fevereiro do ano passado, o nível estava em 20,5%. Segundo o CMSE, o risco do déficit de energia no país é zero nos subsistemas analisados. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março, você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.